Você matou o Magni. Matou mesmo. Ele era um deus, mas você matou ele. Um Aesir menor, mas sim. E o pai dele é Thor. Não é menor. Esse é dos grandes. Não vai aceitar isso bem, Asgard. Eu nos defendi. Só isso. Não temos ser julgado. Julgado não. Mas a vingança é bem provável. Desde quando você pode matar um deus? Conheço um lugar que pode ter tesouros únicos. Espera, a gente já passou por aqui. Mas por onde voltar? Acho que o menino não está bem. Eu tô bem. Não precisam se preocupar. Então, acompanhe. Sim, senhor. Ei! Acabei de perceber. O Magni não voltou à vida. Isso é interessante. Dizem que os Aesir encontram seu próprio caminho a Valhalla. Sem valquírias, sem passar pelos portões de Helheim. Pode ser importante. Gigante. Que? Que lugar é esse? Pescadores traziam o pescado do dia a esse porto e usavam aquele dispositivo para mandar parte dele direto para a cozinha do Yal. O restante era separado e vendido. Tem uma saída embaixo do dedão. Vamos atravessar. Tem um caminho para a saída, do outro lado. Acho que deu certo.
A palma da mão, de novo. Falta pouco. Tudo que a gente fez, escalar um gigante morto, cair com um martelo gigante, enfrentar deuses malvados, o que acha que a mamãe diria? Que você evoluiu muito. Obrigado. Atreus, comigo. Tá, tô indo. E agora? Talvez seja melhor a Freya dar uma olhada no menino. Não, eu já tô melhor. Só tinha que recuperar o fôlego. Aonde a gente vai? Bom, agora temos o cinzel. Falta aprender a runa de viagem de outro raio e esculpir no portal do pico. Isso libera a viagem ao reino dos gigantes. Você não sabe? Infelizmente não, mas a serpente disse que os gigantes confiaram esse segredo a Tyr. Mas o Tyr não morreu? Sim, mas o cofre secreto dele ainda existe. As portas ficam embaixo do templo submerso do lago até o nosso amigo Cobra resolver se mexer. Lá podemos encontrar a lendária Runa Negra de Jotunheim. A gente podia explorar mais um pouco. Já pegamos o cinzel e o cofre não vai a lugar algum. É uma pena desperdiçar o barco. Veremos, garoto. Nem acredito que Odin e Freya foram casados. O amor e o ódio estão mais entrelaçados do que você pensa. Por exemplo, Odin odeia os gigantes e vice-versa. Mas a própria mãe de Thor era a giganta Fjordun, amor da vida de Odin. Então o Thor é parte deus e parte gigante? Estranho. Quando Fjordun se foi, Odin passou eras de solidão. E na guerra com os Vanir, eu pude ver o que ele queria de verdade por trás da fúria. E depois de bastante persuasão, Freya concordou. Por um tempo, ele parecia mesmo ter mudado. Parecia feliz e demonstrava interesse em fazê-la feliz. Ele realizou tantos desejos dela que mal me lembro de todos. A paz se instaurou e eu achei que tinha dado mais certo do que nos meus planos. Mas a verdadeira face de Odin se mostrou de novo. Ele ganhou a confiança de Freya e ela ensinou um pouco de magia a Vanir. Outra decisão da qual se arrependeu muito. Infelizmente, apesar do empenho do sábio conselheiro em convencer Odin que a paz era a única forma de evitar o Ragnarok, a obsessão por Jotunheim nunca passou. O gosto da magia Vanir o levou a novas experiências e novos... Ah! O cofre de Tyr fica atrás da tranca mágica. Vai entrar no cofre de Tyr. Outro daqueles. É Tyr! Mas falta o painel do meio. Espera, pensei que Tyr fosse um deus, não um gigante. Sim, mas ele era amado por todos, incluindo os gigantes. Além de mim, ele foi o único abençoado com a visão especial deles. Ei, será que os gigantes fizeram um tríptico sobre mim também? Na verdade, vem cá. Vou ensinar você a ler isso. Isso não é necessário. Você me ensinou tanto. Quero retribuir com alguma coisa. Atreus. Vamos. Você já fala. Não é tão difícil aprender a ler. Eu sei ler, garoto. Mas não essa língua. Já é meio caminho andado. Certo. As runas representam muitas coisas diferentes. Podem ser deuses, animais... Espere. Ou então... Ah... Foi rápido demais? Desculpe. Não é isso. Está sentindo o cheiro? Tô sim. Cheiro de... chuva? Você estragou tudo! Eu mereço aquele martelo! Mas agora vão achar que só consegui. Porque o Magni se foi. Você é uma piada.
Mas se eu te matar, ninguém vai rir de mim. Não! Bruma! Você é burro. Isso é coisa do seu pai. Ou você puxou a sua mãe. Ela é feia e burra. Cala a boca! Você não sabe nada da minha mãe. Ah, é mesmo? Mas eu vou saber muito sobre você. Você vai ser o meu novo irmão. Depois que eu matar o seu pai! Ups, eu acho que quebrou. Para trás! Isso não acabou! Cara, o garoto! Atreus. Você tem que levá-lo até Freya rápido, não tem outro jeito.